vocês, é o Mestre Spider, diretamente do canal Hora Vaga, porque se está com Hora Vaga, está no canal certo. Seja bem-vindo, galera, a mais um vídeo aqui do canal, e desta vez, com muito atraso, com muita demora, mas estamos trazendo Pokémon Trading Card Game. Desde já, eu quero que você olhe para o centro da minha tela, onde vai estar passando agora a nota para você deixar o seu like e também para se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e seguir a nós nas nossas redes sociais. Gente, que saudade de vocês! Na verdade, eu estou sem gravar vídeo, cara, bastante dias, porque a minha vida tá muito corrida, velho. O meu canal, cada vez mais, ele se torna tão autêntico na minha vida que se torna mais difícil fazer vídeo. Mas vamos que vamos com tudo, galera. É, mudou algumas coisas, tá? Aqui no Pokémon Trading Card Game. Mas antes de mostrar qualquer coisa, eu quero levar vocês aqui na coleção, onde eu vou em pacotes. E agora nós vamos abrir alguns novos Busters que nós temos aqui, galera. Vamos lá. Primeiro nós vamos abrir este Buster aqui, que é o Buster Cerco de Vapor, que é da nova atualização que tem aí. Vamos lá, vai sair, surgiu e... Opa, opa, veio dois Xinxá, velho. Poxa, isso é chato, mano. Ó, veio um Grogak, veio um Deino. Ah, acho que eu não tinha um Deino ainda. E agora vamos ver o que é que veio aqui. Veio... Avalugi. Bom, não é um negócio da Valuga, é um vagalume esse negócio. Vamos lá, vamos abrir o segundo pacote, galera. Vamos comigo. Boa. Não. Ah, veio a evolução deles, o Eilos. Olha, agora veio duas. Tô sentindo carta X no pedaço, gente. Tô sentindo carta X. Vai virar a primeira aí. Um Samurott. Eu ainda não tinha um Samurott. Ah, não, eu tinha, só que não era desse, tá? Vamos ver quais as qualidades desse aqui. Se os danos deste ataque reduzirem o PS do Pokémon ativo do seu oponente para 60 ou menos, aquele Pokémon será nocauteado. Nossa, que bom, hein, velho? Que bom, gostei desse primeiro ataque aí. É um ataque simples, mas que pode ser muito eficaz com estratégia boa. Esse aqui é o ataque lança, este ataque causa 30 de danos a um dos pokémons no banco do seu oponente, não? Ó, boa também, bobo, ótimo, gostei dessa carta, hein? Vamos virar agora a carta X, e não foi carta X, veio o Arnaldo. Oi, Arnaldo. E aí, Arnaldo, beleza? Vamos abrir mais dois agora, galera. Conflito primitivo. É o mais um. Eu acho que com essas atualizações agora que teve recentemente, galera, agora no 30 de outubro, eu acho que traduziram muitas cartas, certo? Pokémon com a esticada está ligado, não tem fraqueza, beleza. Oh, sério, um Kakuna. Oh, veio um Nidoqueen, velho, eu ainda não tinha um Nidoqueen. Tangela. Esse aqui, embaralho de sua mãe, eu já sei como é. Vamos lá, vamos virar agora e... Oh, olha, veio um Hyperior, velho. Joga 3 moedas, está causando 20 danos vezes o número de caras a cada um dos pokémons de seu oponente. Não gostei. Jogue uma moeda. Se sair cara, este ataque causará 40 danos adicionais. É muito caro os ataques dele para uma coisa pouca efetiva. Vamos lá para mais um conflito primitivo. Vamos lá, pessoal. Eu estava morrendo de saudade de vocês, velho. Por quê? Tipo, tô fazendo vídeo aqui num corre-corre danado. Olha, veio uma energia especial de... energia encantada. Olha que carta bonitinha, Banilby. Beleza, veio a Ilu mais e veio o Volbeat. Aí veio um peidinho rosa aqui. Olha um Trico, cara! Que massa! Veio um Ototic. Beleza, vai virar... Olha! Sceptile, boa, velho. Sceptile é muito bom. Esse aqui já é o estágio 2. Nossa, e ela brilha. Olha onde passa o mouse. Que massa! Joga mais de sair cara. Esse ataque causará 30 de danos adicionais. Descarte uma energia ligada a este Pokémon. O Pokémon ativo do seu oponente agora está envenenado. Boa, cara. Ele é barato, os ataques.
barreira. Sempre que seu oponente jogar um card de treinador, com exceção dos cards de ferramentas Pokémon e estádio, previna todos os efeitos daqueles cards neste Pokémon. Massa, velho! Muito boa essa carta, hein, gente? Gostei, eu acho que só falta o... Falta o estágio 1, Sceptile. Vamos abrir agora Origens Ancestrais. Será que vai vir um lendário aí, velho? Vamos lá, vamos tirar um lendário aqui, velho. Olha, até agora nada de bom, hein? Vamos ver um outro Eevee. Beleza, e mais uma cartinha aqui, vamos virar ela aí. Uau! Um Entei, velho! Joga uma moeda, se sair coroa, o ataque causará 30 de danos a ele mesmo. Beleza. Durante a próxima vez de jogar do seu oponente, qualquer dano causado a este Pokémon por ataque será reduzido em 30 após a aplicação de fraqueza e resistência. Muito bom, cara. Eu tenho um segundo Entei agora. Muito bom esse Entei aí. Muito bonita essa carta também. Bom, agora é o último pacote, que é o Turbo Colisão. Vamos ver. Nós não tiramos nenhum Pokémon X dessa vez. Mas vamos ver o que, é que vai vir aí agora, velho. Nada, nada de bom. Nada de bom. Oh, eu já tinha já. Esse ursinho já tinha também. Vamos lá, vamos virar aqui. Eu já perdi as esperanças e veio um Luxray estágio 2, né? Beleza, beleza. Não quero mais saber, não. Não gostei, não gostei. Não foi bom, galera. Não foi bom. Pessoal, nas novas evoluções é o seguinte. Vamos lá agora para a loja. Nessa nova atualização, perdão. Nós temos agora os novos decks chamado Evolução, certo? Deixa eu ir aqui em baralhos. Lançou mais dois novos baralhos, que é o baralho do Mewtwo. Não, eu tenho que ver esse baralho, velho. Caraca, velho. Olha só aí o Mewtwo. Olha aí, você passa o mouse agora. Caraca, e é daqueles primeiros cards, velho. Nossa, muito épico. Isso aqui é bom pra colecionador, mano. Olha, é um deck muito bom. Ah, é o que eu não queria ter dinheiro. Bom, lançou também dessa expansão aqui mais recente, que é essa do Pikachu. Nossa, o Pikachuzinho. Nossa, aquelas primeiros cardzinhos, velho. Nossa, é muito bom pra quem quer colecionar. Vamos ver o que mais que lançou aqui. Esse aqui já tinha? O que é isso aqui? Ah, acho que já tinha. Bom, gente, é o seguinte. Tá muito épico o jogo. Essas mudanças melhoraram ainda mais para você fortalecer aí. E os pacotes de Busters agora, nós temos essa aqui que é o especial. Onde vem acho que um pacote Buster e vem uma carta especial e frente e costas. Bom, lançou agora a mais recente, que é essa evolução, né? Evolution. Bom, só lançou um pacote da Evolution, beleza? Que é essa que tem o Hyper Charizard na frente. E tá muito, muito massa, velho. Muito, muito massa, beleza? Mas vamos deixar de brincadeira, porque já faz tempo que eu jogo. Outra mudança que ocorreu, galerinha, é o seguinte. É aqui na recompensa dos versos. Agora nós temos o versus 1 estrela, 2 estrelas e 3 estrelas. Quando você completa a primeira, você vai pra segunda e vai pra terceira. Mas pra mim aqui só falta um dia e 37 minutos. Eu com certeza não vou alcançar. Esse limite da primeira estrela. Nossa, eu tô falando rápido. Mas vamos lá, galera, vamos pra uma batalhinha agora. Boa, galera, vamos aqui pra essa batalha. Eu já comecei vencendo, tô com sorte. Já faz muito tempo que eu não jogo isso aqui, galera. Por quê? Porque que eu tô muito ocupado. Bom, só eu não tive muita sorte. Mas vamos aqui usar o Cyndaquil. Beleza, agora vamos esperar ele. Ou a nossa Via Save. Isso não é nome de gente. Puxa, é a feia. O de chanha. Bom, eu também não tenho nenhuma segunda cartas. Bom, eu gosto desse meu Cyndaquil. Ele é bem bonitinho assim em cima das madeirinhas, assim perto do foguinho lá. É muito decente, assim. Bem legal, sério. Vamos lá, galera. Eu sei que tem alguns dos meus inscritos que ele assiste só Pokémon TCG. Não, mentira que o cara tem Pokémon de água, velho. Bom, galera, eu tenho que me virar agora nos 30. Tomara que venha uma carta de Pokémon logo, senão eu tô ferrado. Bom, ele tem aqui o Bufalante. Ó, essa carta é bonita. E também tem o Phoebus.
O Febas é porque deve feder muito. Nada a ver. Olha, ele trouxe Pokémon. Cara, porque os cards dele é tipo normal, água e fogo. Três tipos. Ai, peraí, que deu um soninho aí. Ah, não serviu de nada. Só se ele for evoluir o Pokémon dele que vai servir essa energia aí, mano. Que lixo, hein, velho. Bom, eu vou pôr aqui essa. Depois eu vou pôr isso aqui. Eu vou tirar a energiazinha de fogo dele, já que não serve pra nada essa bosta. E estou em... Agora eu vou atacar ele aqui com uma pancadinha assim de 30, ó. Bem! Tá ligado? 30. Pô! Gente, faz muito tempo que eu fiz... Cara, faz... Nossa, faz muitos dias que eu não jogo isso aqui. Vamos lá. Ele evoluiu ali pra o Kambusken. E evoluiu a bichinha dele pra o Sailor. Sailor Moon. Bom, e vamos continuar aqui equipando. Nossa, não vem, cara. Se ele conseguir equipar... Ah, não. Eu vou ter que jogar uma energia fora. Que lixo. Chega fede, velho. O que é que isso aqui faz ao ataque só aumentar? Bom, beleza. Até o presente momento a gente tá em... Ah, ele deu outro... Cara, que cara lixo, velho. Simplesmente fedeu o que ele fez agora. Galera, é o seguinte. Nós acabamos de ganhar 25 moedas. Boa, e vamos tentar jogar uma segunda partida aqui. Eu acho que... Boa, ganhei 25 moedinhas, beleza. Alguém falou comigo? Eu acho que alguém falou comigo. Ah não, deve ter algum amigo aqui. Deixa eu ver impedidos. Aí, ó, via ser... Ah, ela pediu pra ser... Ah, pediu pra ser amiga minha. Vou adicionar ela, hein. Adicionei a feiosa lá. Vamos jogar agora. Eita, que agora eu tô com uma desvantagem, hein? Bom, eu quero cara dessa vez. E deu! Uhul, coroa, né? Que lixo. Vamos lá pra uma segunda partidinha. Vamos ver se a gente leva sorte dessa vez também. A gente ganha aí uns pontinhos fáceis. Não viemos com uma boa mão, mas vamos lá. Bom, eu vou, já comecei com vantagem, ó. Ele tem pokémons de... Cara, não veio muito bom essa mão dele, realmente. E a minha também não veio bom. Bom, vamos ver qual pokémon que ele vai escolher aí. E eu acho que a gente vai ganhar uma carta de brinde. Claro que eu quero. E aí já veio, é a carta da Valda. Bom, e eu... E ele... Eita, preula. Ah, mano, o cara aqui é bom, hein? Tô entendendo. Vamos lá, velho. Ah, entendi. Você joga a energia fora e puxa duas. Entendi. Boa, vamos lá. Primeiro eu vou fazer o quê? Eu vou equipar meu Fennekin, né? Aí agora eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar uma energia fora e vou puxar duas. Nossa, que prêmio, velho. Não, no sério, foi um prêmio. E agora vamos atacar com fogo de fato. Aí foi. Meteu fato nele, pegando fogo, aí resolveu a parada. Bom, já vou levar um ataque de 20 agora. Ele vai recuperar. Boa, o deck dele é muito bom, velho. Ele tem um bom deck, ele pode atacar com 20. Ah, não. O cara é espertalhão. Ah, não, velho. Que isso, mano? Não tô entendendo nada. O cara fez uma jogada em monstro. E eu tomei 40 de dano, velho. Bom, primeiro agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos trazer Brash. Brash evolui. E nós vamos colocar em Brash mais uma energia. Aí agora eu vou utilizar isso aqui. Eu vou jogar uma energia fora. Vou puxar dois cards. Logo depois agora vem um Volcanion. E mais uma vez foi uma boa jogada. Bom,
pelo menos eu estou fortificando aqui o meu deck aqui atrás. Agora eu queria trazer o meu Flareon pra trás, porque o meu Flareon é muito bom. Mas olha só, ele vai tomar agora uma pancada. Eu vou perder dois cards prêmios. Mas não tem problema, que eu vou trazer uma pecinha boa aqui pra ele. Quer ver? Não. Mentira, velho. Caraca, bicho. O bicho é bom, hein? Caraca, ele fez uma jogada muito inteligente. O deck dele é muito bom, muito preparado. Vamos lá, vamos ver o que, é que a gente pode fazer, galerinha. Droga, eu ia evoluir o meu povo. Não, eu ia. Oi. Aqui, vou trazer essas duas belezinhas pra minha mão. E vou fazer isso aqui. Vou jogar uma cartinha fora. E vai vir duas. Beleza. Beleza. E vou finalizar minha jogada. Ele não imagina o que é que vai acontecer com ele, galera. Ele não imagina a estratégia que eu acabei de formar, mano. Vamos lá. Se eu tiver uma estratégia melhor que a dele, eu posso vencer em um ataque. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Eu tenho uns 5. Beleza. Beleza. Pelo menos eu já... Eu tô... Tá confirmado. Não. Não, dá coroa. Faz favor. Aí, obrigado. Já tô confirmado aqui um ataque nele de 50, 170, 80, 90, 110. Ou seja, o Pokémon dele já era. Agora eu vou colocar essa carta aqui. Eu vou colocar mais uma energia aqui nele. Certo? E agora eu vou fazer isso aqui, ó. Presta atenção na minha jogada. Cara, eu fui muito inteligente agora, gente. Eu sei que faz dias que eu jogo, mas, tipo, fui muito bom. Não! Volta. É você. Boa. Boa, finalizou e eu já tô com um Pokémon aqui simplesmente no ponto de bala. Ele vai acabar com a raça dele. Eu quero ver ele sofrendo. Ele vai matar o meu Volcânio. Caraca, não vai vir um Pokémon. Acho que agora vem um Pokémon pra ele colocar lá no banco dele. Se não veio, ele já era, velho. Ele perdeu. Eu não sei. Escolha dois cards de ferramentas, não sei o que lá, e faça não sei o que. Você entende? Ah, grande coisa. Tô preocupado com isso não, fi. Aí, foi embora agora. Foi embora. Que inteligente, velho. Essa energia dele. Ele desistiu, galera. Então nós tivemos duas desistências, porque ninguém pode com o Mestre Spider. E nós ganhamos mais um Buster. Vamos abrir o Buster. Quem sabe não é o Buster da nossa sorte, velho. Vamos lá em coleção. Vamos em pacotes. Vamos abrir o de origens ancestrais. Vamos abrir aqui o pacote. Vamos ver se não é, se a gente tem sorte nesse preguiço aqui, velho. Clica. Nossa, um Kyurem X, velho. Nossa, que felicidade, gente. Esse ataque causa 30 de dano a cada Pokémon do seu oponente. Nossa. Nossa, olha só, isso aqui descarte uma energia ligada a este Pokémon. O Pokémon defensor não poderá atacar durante a próxima vez de jogar de seu oponente. Nossa, essa carta é muito boa. Esse Kyurem é muito bom, gente. Olha só aí a sorte no finalzinho do vídeo. Galerinha, hoje nós vamos ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Após esse vídeo, nós não vamos ter outros vídeos nessa semana. Só a partir da próxima, porque não vai dar tempo pra mim gravar. Os vídeos que eu tô gravando ultimamente tem que ser vídeos gravados pelo dia. E eu não tô tendo esse dia livre pra gravar, mas tudo der certo, sábado eu faço todas as gravações, inclusive das de Minecraft, pra trazer para vocês, beleza? Então, galerinha, até a próxima. Se inscreve no canal, deixa seu like e nos segue nas redes sociais. Até a próxima, veja aí agora no final do vídeo todos os outros vídeos recém-lançados aí pra você seguir no nosso canal. Valeu? Até a próxima, galerinha. Fui!